Fala, galera! Beleza? Então, mano, é o seguinte. Eu tava vendo na gringa que os caras estavam fazendo uns vídeos mó da hora de sei lá o que, ficar não sei lá o que você ganha dinheiro. É isso. Daí vocês estão vendo aqui agora, eu tô fazendo também. É quem ficar nessa ilha aqui por mais tempo e fazer todo o desafio. Vai ganhar esse encontro. Teve a participação do Maurício, do Paulo e do Hiro. Só que o Hiro acabou de sair, mas né. Vocês vão ver o resultado no vídeo, foi muito legal. Se querem mais vídeo assim, dá uma comentada e volta nos cards aí. Dá like, compartilha com os nossos amigos. Muito obrigado por tudo que tá acontecendo. E eu vou estar mandando um salve aí no final do vídeo. É nóis, mano. Se você não é inscrito, por favor, se inscreve. Vira membro do canal, tô cheio de membro novo. Me segue nas redes sociais e é nóis. E agora bora pro vídeo que tá grande, mas tá top. Relaxa, é nóis. Assiste aí. Oba, dá like. A meta é 7 bilhões do like. Para, deixa eu gravar. A meta... Não, pode escolher a meta você, vai. Para de falar no chat, por favor. Obrigado. Posso escolher? Pode, vai. 12 likes. 12 zigilhões de likes nesse vídeo. Sorteio uma casa. No Minecraft. É nóis, bora. A cada... Chama, deixa eu falar. Vai chamar, filho. Meu Deus. Tá bom. Ó. Para. Tá bom. Vai logo, Luiz. A cada 2 minutos. É que eu ouvi minha voz, eu fiquei assim, tá bom. A cada 2 minutos eu vou estar falando pra vocês fazer alguma coisa. Desde pular, apertar shift ou dar uma volta na ilha. E quem não fizer, tá desclassificado. E, pra não ficar tão fácil assim, além de você não ganhar os 100 reais caso você seja desclassificado, os dois que sair vão pagar um mico que o que ganhar vai escolher. Pode ser desde, sei lá, postar uma foto da bunda no Twitter, até, ué, matar a família, não sei o que a pessoa vai querer, tá liberado tudo. Uou, isso aí não tava no contrato não, filho. Então você trata de ganhar. Tá valendo, é o jogo da vida. Agora todo mundo pulando, senão vai ser desclassificado. Vai, pula. Para de pular. Para, tá bom. Agora vocês podem conversar entre vocês um pouco pra passar o tempo, pai. Ô, Paulo. Fala aí, mano, eu não tenho mais culpa do que eu peço. Você quer um biscoitinho? Dá um pra mim aí, na moral. Eu tenho 10. Ele quer meu. Vocês estão ligados, né, que cookie é bom, né? Cookie, mano! Nova regra, não podem falar coisas pejorativas. Perjuro. Para, ele não é pejorativo. Tá bom, então todo mundo vai numa ponta da ilha. Tá. Sem usar o shift. Morto é shift. Ah, tá. Morto. Moto. Vivo. Morto. Tá dançando quadradinho, Maurício. Quadradinho, Maurício. Vivo. Ih, perderam, eu falei vivo. Não, eu falei... Ah, nossa. Então... Não, eu falei... Não, eu falei vivo. Tá, não valeu, então. Ah, eu perdi muito. Tá bom. Você perdeu. Não, eu não vale. Tá bom. Todo mundo aqui no meio, mas sem encostar no meio. Fica tipo em volta desse vidro. Ó, é o seguinte. Todo já mundo. Tentou, ó... vai. Vocês não têm pedra. Não, nunca. Ó. Roda a garrafa aí, Mois. Tá bom. Todo mundo fica de costa pro vidro agora. O Hiro tem delay, ele espera todo mundo virar. Agora, vira de lado pro vidro. Tem que ser pra esquerda. É, minha esquerda aqui. Puta, eu tenho dislexia, não sei. Hiro, você tá na direita. O Hiro veio 3 minutos pra virar. Tá bom. Agora todo mundo em cima do vidro. Não tem vidro, puta. Nossa, o Paulo foi muito seco. Eu só pulei. Eu dei pra esquerda, porra. Ok. Tá bom, agora eu vou dar um tempinho pra você. Eu falo, perdão. Ok. O corno tá assistindo o filme. Ó! Nova regra! Não vale mutar pra falar com a mãe. Vai, Maurício. Vai, fala com a mãe aí. Ela já foi embora. Chama ela então. Deixa o Hiro dar em cima da sua mãe. Vai se fuder, não. Tá bom, filho. Ele mal conseguiu em cima da linha TKS. Para de briga! Hiro, você tem o direito a se defender se quiser. Ô, Maurício, dura pra tudo, Maurício. Aperta aqui aí. Vai, se defende, Hiro.
sabe as palavras. Defendido. O silêncio é a melhor resposta. Não! Para, não vale voar! Não vale voar! Para, não vale voar! Não tem ninguém voando aqui. Vai! Todo mundo voa! Aê! Eu falei que não valia voar, volta aí, vocês. Vocês não prestam atenção em nada, hein, meu Deus! Você falou pra voar? Tá bom, é o seguinte, vamos agilizar isso. O primeiro a voar, perde. Boa. Sabe. Não. Gostei. Boa. Usaram o cérebro. Então agora todo. Ó, a partir daqui. Todo mundo dá 3 voltinhas na ilha, vai. Aqui é tipo checkpoint, entendeu? Tá. É volta, não passa pelo meio, Hiro. Ai, é, pega, liga. Tá. Pronto. Okay. O Hiro falta mais uma ainda. Pronto. Maurício, não sai daqui não, vai cair, Maurício, ele vai quebrar o bloco. Ô! Você podia começar a quebrar uns blocos, né, Luiz? É uma ideia boa, né? Quando puta é... merda. Desclassificado! Maurício caiu. Não! Bugou! Desclassificado! Não! Denied! Já era! Maurício, calma! Tem uma vantagem pra quem perdeu ainda. Você pode escolher o próximo desafio que eles vão ter que fazer aqui pra ver quem vai ficar na ilha. Me dá pra me construir? Como que faz isso? Não sei. Dita barra house, vê se tem alguma comando de ajuda, sei lá. Oi? Não. Calma. Manda eles fazer alguma coisa enquanto isso. Ah, eu tô vendo que não vai ganhar 100 conto e eu vou perder meu filme. Quer print do PayPal? Quero. Tá, quando acabar o tempo do vídeo a gente faz isso. Que eu vou pagar o vencedor, tá. Daí você vai ver, todo mundo vendo na minha tela. Quem tiver sem capa da Optifine perde. Vai ser um. Vou falar, mano, se não ganhar. Paulo, cadê sua capa, Paulo? Não vale, isso é exclusão social. Cadê sua capa, Paulo? Não, para, não vale. Optifine. Último desafio pra ver quem vai ganhar os 100 conto. Vocês estão prontos? PVP? Melhor. Eu não sei ativar o PVP aqui. Viu, tá, vem. Ô Luiz, tive uma ideia. Oi. Você pode fazer um parkour. É, exatamente parkour, isso. Só que, tipo, você fica colocando o parkour enquanto eles vão fazendo, tá ligado? Tipo, por exemplo, começa aqui, aí ele pula pra cá, aí tu já vai colocando mais bloco, entendeu? Enquanto eles fazem. Sabia que isso me lembra? E se eu fizer um parkour que enquanto eles vão fazendo eu vou colocando? Foi o que eu acabei de falar. Mas eu falei com a minha voz. Ah. Gostou? Não, vou deixar. Valendo, faz parkour. Ai. Vai quebrando de trás, Maurício, vai quebrando de trás. Eu não tenho perna pra construir. Ah, porra. Porra, Luiz. Vem, vai gente. Vai voltar pro bloco. Quebra isso aqui. Opa. 1, 2, 3, 4. Sei lá, que eu boto logo o mais difícil 3. Do Minecraft. Tá bom. Ah, é o Maurício. Merda! Agora! Agora eu vou dificultar de vez pra decidir. Mas antes, vale o quiz. Eu vou fazer uma pergunta pros dois e vai ter um prêmio pra quem responder. Mais rápido. 8 vezes 8. 16. Não! Eu sabia que ele ia responder, velho. É por isso que tô parando no primeiro lugar, velho. É muito burro, cara. Eu sabia que ele ia responder errado. Deixa eu fazer uma pergunta. Posso fazer uma pergunta? Vai. Tá bom. É, cateto adjacente sobre o cateto oposto é igual a... Hipotenusa! Acertei? Não, pra responder! Mano, eu li tudo isso! Isso é coisa do primeiro ano e eu ainda lembrei! E o Hiro que acabou de passar pelo piano no sábado! Mas você errou, não é hipotenusa! Não é hipotenusa? É tangente. Que porra é essa, mano? Nem teve esse bagulho atrás! Você tá no primeiro ano, não sabe! Tá bom. Ó, agora é a zona dificultosa. Luiz, não pula ainda. Bota o design pra subir.
Não, você tá jogando, não fazendo parkour, fica na sua aí. Ah, tá bom! Mano, isso é possível? Não. Não. Calma, você o que não... é sim, se pular com Ctrl E. Não, não. Não, não. Porra, Luiz. Aí todo mundo ia perder, né, cara? Valendo! Pulo! Ai! Caí. Bora. Agora a coisa vai ficar mais rápida, vou começar a quebrar uns blocos. Bora, otário. Ai, caralho. Ai, bora. Bora. Ah, não! Oh, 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 hack, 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 Maurício, o Rick vai te cheatou ou não cheatou? Você acha que se ele estivesse mirando ali, ele não tava cheatado? Cornão, você ganhou. Meu Deus, Maurício, ele vai ser... Ganhou a WXZ 2019! Não, pera. Tá bom. Hiro, por favor... Series 2018. Venha nesse bloco. Vai, Hiro. Vai, Hiro. Grande vencedor! Todo mundo palma, todo mundo palma! Ai, dou minha mão! Ai, eu tô me doendo! Tá bom! Agora, calma, calma, não acabou! Hiro, lembra que eu falei bem no comecinho que você ficou putinho? Não. Quem ganhasse ia poder fazer dois desafios sem nenhum limite ou regra pros perdedores. Ô, Maurício, você é um idiota, Maurício! Só vai, Hiro. Mano, não tem desafio, mano. Maurício, você é burro pra caralho. O desafio dele é não sei o desafio. Quero ganhar 100 conto. Esse depois, calma, tem que fazer esse Ferrari primeiro. Faz o desafio pra eles. Não, mas é um desafio. Vai, Corinthians! Desculpa, Caiu. Demorou um pouco pra colocar aqui. Delay. Vai, Hiro, faz o desafio pra eles. Tá calor, eu quero sair daqui. Maurício, mano, o desafio. LG, olha pro PV aí, mano. Vem cá, vocês dois! Ó, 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 ó. Sobe na grama, cada um em uma grama. Tá bom. Eu quero essa. Tá, Paulo, fica na outra. Buguei! Tá, olha aqui. O Hiro falou a seguinte coisa. Ele deu um desafio. Eu vou falar dois. Quem errar... vai ter que postar uma foto da mãe no Twitter. E quem perder tá livre. Tem que levar a sério isso, tá bom? Tá. Um dos desafios que ele falou... Ai! Volta, Paulo. Um dos desafios é... não sei, que é o bloco de madeira. E o outro desafio que ele falou é sei lá, que é o bloco de vidro. Cada um pode em um só. Qual que era a cor mesmo? O de vidro, sei lá, e o de madeira... Não Maurício. Você perdeu. Não, cara, não. Você não. Perdeu, Maurício. Se fudeu, Maurício. Pera. Calma. GG. Não, Maurício mandou tel. Não mandou, não! Ele não mandou, não! Ele não mandou, não! Hiro, escolhe o Paulo, Hiro, rápido, escolhe o Paulo, Hiro. Paulo. Paulo, posta a foto da mãe no Twitter. Manda seu e-mail do PayPal no Discord. E agora a gente vai estar postando uma print mandando o seu dinheiro. Duvido, mano. Se for fake. O que você vai fazer com o seu dinheiro? Vai sair com puta. Ah. Vai gastar com a Aline. Vai ser igual teu beijo com a Aline, então não vai existir. Galera, Nigo Prank sem prêmio pro Luiz, Hiro. Oi. Pelo amor de Deus. Quase... Nunca. Mas ele sabia que não ia ter prêmio mesmo, então tá suave. Você tá triste, tá triste com o resultado, Hiro? Tô. Ó, em compensação, mas se você quiser... Se você quiser... O Paulo tem uns 30 anos no PayPal dele. E ele não usa em nada. Não. Eu acho que ele poderia pagar já que ele perdeu. Você pode escolher o que ele tem que fazer, hein? Tá bom, eu mando, pega. Então tá feito. Se vocês querem mais vídeo assim, dá like e comenta. Quero mais vídeo assim. Se você não quer mais vídeo assim... Dá like e manda o canal pra 7.500 amigos. E comenta, quero mais vídeo assim.
Obrigado pra quem assistiu, é nóis. Oba! Aí, clã, é o seguinte, as palavras desse vídeo que você tem que me falar no Instagram é batatinha, só batatinha, tá bom? E eu queria mandar um salve pro Mr. Pedro, pra quem mais? E pro Rodrigo Campos e pra Natália. É, são essas pessoas que eu vou mandar salve e pra N.A. Luiza também. Obrigado a todo mundo e espero que mande salve pra vocês no próximo vídeo. Se você não ganhou, desculpa, mas me segue no Instagram, é nóis, falou e oba!